Tem firmeza, Titi, Brasil, Duncan Crew Brasil. Manobrinha do Brasil. Pá, parou, deu a girada, caiu aqui. Pá, pá, pá. So easy. De novo para vocês verem, ok? Pá, o Ishimon caiu. Pá, aí dá uma saidinha aqui, ó. Opa. Caiu aqui, deu uma giratória, frescurada, pá, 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 é isso, simples, fácil, tente você em casa.